A Santa Missa é, então, a celebração da Ceia do Senhor. Quando Jesus, na véspera de sua paixão, durante a refeição, tomou o pão em suas mãos, abençoou, partiu-o e o deu aos discípulos, dizendo: Tomai e comei, isto é o meu corpo. Ele quis, assim como fez na última ceia, que seus discípulos se reunissem e se recordassem dele, abençoando o pão e o vinho. Fazei isto em memória de mim. Com essas palavras, o Senhor instituiu o sacerdócio católico e deu-lhes poder para celebrar a Eucaristia. Com a Santa Missa da Ceia do Senhor, celebrada na Quinta-feira Santa, a Igreja dá início ao chamado Tríduo Pascal e faz memória da última ceia, quando Jesus, na noite em que foi traído, ofereceu ao Pai o seu corpo e sangue, sob as espécies do pão e do vinho, e os entregou aos apóstolos, para que os tomassem, mandando-os também oferecer aos seus sucessores. A palavra Eucaristia significa ação de graças e designa a presença real e substancial de Jesus Cristo, sob as aparências de pão e vinho. Hoje é um dia de aprendizagem para ti, e quero que prestes muita atenção. Porque, do que fores testemunho hoje, tudo o que viveres neste dia, terás que dar a conhecer à humanidade. Do fundo de teu coração, pede perdão ao Senhor por todas as tuas culpas, por tê-lo ofendido. Assim poderás participar dignamente deste privilégio, que é assistir à Santa Missa. Porque tendes que chegar no último minuto. Deverias estar antes, para poder fazer uma oração e pedir ao Senhor que envie seu Espírito Santo, que vos dê um espírito de paz, que lance para fora o espírito do mundo, as preocupações, os problemas e as distrações, para serdes capazes de viver este momento tão sagrado. Mas chegais quase ao começar da celebração, e participais como se participasseis de um evento qualquer, sem nenhuma preparação espiritual. Por quê? É o maior milagre. Ides viver o momento do maior dom da parte do Altíssimo, e não sabeis apreciar. Glorifica e bendiz com todo o teu amor a Santíssima Trindade, em reconhecimento, como sua criatura. Quero que estejas de atenta às leituras e a toda a homilia do sacerdote. Lembre-se que a Bíblia diz que a palavra de Deus não volta sem ter dado fruto. Se estiveres atenta, ficará algo em ti, de tudo que escutares. Deves tratar de lembrar-te, o dia todo, essas palavras que deixaram marca em ti. Serão por vezes duas frases, logo será a leitura inteira do Evangelho, talvez uma só palavra. Saboreia o resto do dia, e isso ganhará carne em ti, porque essa é a forma de transformar a vida, fazendo com que a palavra de Deus te transforme totalmente. E agora, diz ao Senhor que estás aqui para escutar o que Ele quiser dizer hoje ao teu coração. Reza assim: Senhor, eu vos ofereço tudo o que sou, o que tenho, o que posso, tudo coloco em vossas mãos. Edificai vós, Senhor, com o pouco que sou. Pelos méritos de vosso Filho, transformai-me, Deus Altíssimo. Peço-vos por minha família, por meus benfeitores, por cada membro de nosso apostolado, por todas as pessoas que nos combatem, por aqueles que se encomendam às minhas pobres orações. Ensinai-me a pôr meu coração no chão para que o caminhar deles seja menos penoso. Assim rezavam os santos. Assim desejo que façais. Observa, são os anjos da guarda de cada uma das pessoas que estão aqui. É o momento em que vosso anjo da guarda leva vossas oferendas e pedidos ante o altar do Senhor.
são os anjos da guarda das pessoas que estão oferecendo esta santa missa por muitas intenções. Aquelas pessoas que estão conscientes do que significa esta celebração. Aquelas que têm algo a oferecer ao Senhor. Oferecei neste momento. Oferecei vossas penas, vossas dores, vossos sonhos, vossas tristezas, vossas alegrias, vossos pedidos. Lembrai-vos de que a missa tem um valor infinito, portanto, sede generosos em oferecer e em pedir. São os anjos das pessoas que, estando aqui, nunca oferecem nada, que não têm interesse em viver cada momento litúrgico da missa e não têm oferecimentos para levar ante o altar do Senhor. São os anjos da guarda das pessoas que, estando aqui, não estão, isto é, das pessoas que vieram forçadas, que vieram por obrigação, mas sem nenhum desejo de participar da Santa Missa. E os anjos vão tristes, porque não têm o que levar diante do altar, salvo suas próprias orações. Não entristeçais o vosso anjo da guarda. Pedi muito, pedi pela conversão dos pecadores, pela paz do mundo, por vossos familiares, vossos vizinhos, por aqueles que se encomendam a vossas orações. Pedi, pedi muito, não somente por vós, mas pelos outros. Lembrai que o oferecimento que mais agrada ao Senhor é quando ofereceis a vós mesmos, como holocausto, para que Jesus, ao descer, vos transforme, por seus próprios méritos. Que tendes a oferecer ao Pai por vós mesmos? O nada e o pecado. Mas, ao vos oferecer, unidos aos méritos de Jesus, esse oferecimento é agradável ao Pai. Este é o momento de pedir pelo celebrante e por todos os sacerdotes que o acompanham. Repete comigo. Senhor, bendizei-os, santificai-os, ajudai-os, purificai-os, amai-os, cuidai e sustentai-os com vosso amor. Lembrai de todos os sacerdotes do mundo, rezai por todas as almas consagradas. Queridos filhos, convido-vos a participar de todos os dias da Santa Missa. Desejo que cada missa se torne para vós uma experiência de Deus. Desejo dizer a todos: abri os vossos corações ao Espírito Santo, a fim de que ele possa conduzir-vos pela estrada da santidade. Convido-vos também a confessar-vos. Mesmo que vos tenhais confessado há poucos dias. A cada missa, após a comunhão, dizei a Jesus estas palavras: Jesus, tu és nosso Deus, nosso Pai e nosso único grande amigo. Jesus, tu és nossa esperança, nossa consolação e nossa salvação. Jesus, nós te amamos. Jesus, nós confiamos em ti. Amém.